resto da Europa à noite.
Que pariu, velho. Os caras acabou de sair, já voltaram. E a viatura tá lá, ó. Ó a viatura voltando. Cadê? Olha lá. Ah, mano, agora eles não vão dar migué não, velho. Olha isso. Ah, mano, não é possível isso, velho. De verdade, mano. Ó o desespero. Você é revoltado, né? Perdeu a mãe. Porra, a mãe foi buzinando do nada. Eu tô me escondendo aqui pra você gravar, cara. Thank you.
Thank you.